Na floresta encantada, o coelho Pipico descobriu uma semente reluzente. Plantarei num lugar especial, pensou, pulando animado. Embaixo da antiga árvore sabia, Pipico cavou e plantou a semente. Cresça forte, desejou com entusiasmo. Em poucos dias, uma linda planta começou a brotar. Mas então, a planta começou a murchar. Com preocupação, Pipico procurou ajuda dos amigos. O esquilo Tito trouxe água fresca, enquanto o Pica-Pau talhou pequenos canais de irrigação. Juntos, promoveram uma dança da chuva mágica. De repente, a planta brilhou, enchendo-se de flores coloridas. Conseguimos! Gritou Pipico feliz, rodeado pelos amigos. A união fez florir a semente da amizade.